Oi gente, bom dia. Hoje vou te ensinar como você pode melhorar o teu inglês, o teu nível de inglês, e também como você pode aprender o idioma é, sozinho. Eu não falo muito bem português, mas eu estou aprendendo, tentando é, melhorar. Então, eu queria fazer isso para toda a gente, eh, todas as pessoas de Brasil que me ajudam muito a aprender o idioma português. E também eh, eu quero compartilhar umas dicas para vocês para melhorar o inglês. Então... É, vou te mostrar as coisas que eu faço para é, aprender um idioma é, o que eu fazia para aprender o português é, a primeira coisa é eu eu buscava pesquisava é, no YouTube é, muito coisas é, de de aprender o idioma então é, acho que a música ajuda muito então você pode pesquisar é, é, música é, de qualquer coisa não então eu vou uh, colocar a Red Hot Chili Peppers que me gusta muito é, eu gosto gosto muito é, sua música mas eu vou buscar lyrics. Então, isso é muito importante. Buscar, é, eu estou falando buscar, mas acho que é, a palavra é pesquisar, não? Pesquisar. É. Então, pesquisar, buscar. Ok, perfeito. Então, eu acho que isso é bem importante, é, pesquisar a música com as letras. Então, você pode buscar isso por YouTube. E é, é, acho que YouTube é a melhor é, forma de aprender os idiomas. Ah, YouTube, você pode buscar a música. E também eh, o que eu gosto fazer, de fazer é buscar eh, coisas que eu eh, faço eh, no dia a dia. Então, eu gosto de buscar uma coisa boba, uma coisa eh, que não preciso aprender de fazer uma atividade, não? Eh, mas... Se eu assisto um vídeo em, no outro idioma falando de como fazer uma coisa que já sei fazer é muito mais fácil uh, ajudar uh, como organizar o idioma na cabeça. Entende? Então, eu posso buscar uh, How to brush... Your teeth well. Então, é muito você tem muita é, ajuda acá, a cá, step by step approach. Então, passo por passo, você pode aprender a é, é, limpiar, a arrumar, to clean your teeth, to brush your teeth. É, você pode aprender isso. Então, eu acho que é, você. É, pode ser que já sabia isso mas também eu acho que você tem que é, fazer um playlist não então eu vou fazer um playlist de é, uh, morning activities não então vou vou fazer todas as minhas atividades na manhã e vou fazer é, é, Making my bed, making my bed. Vou pesquisar um um vídeo, um, vou procurar procurar isso e vou é, vou colocar no playlist de morning activities. Não? Então eu gosto de fazer isso e e vou gost, vou é, eu gosto de é, assistir o vídeo como os é, subtitles, então acho uh, colocar também os subtitles. E não importa se os subtitles são uh, auto-generated, é, porque ajuda muito. É, é, talvez é, tenham algumas palavras que é, são errados mas para general e é, é bem. É, ajuda muito, ajuda muito. Então, é, acho que você pode fazer isso. Se você gosta, é, você tem algumas hobbies, coisas que você gosta de fazer, você pode buscar também isso. Como é, eu gosto de uh, fazer exercício. Então, exercise at home. Uh, arm exercises. E você pode uh, procurar uh, coisas que te vai ensinar muito vocabulário de os braços, de como você pode melhorar o corpo mesmo. Então, uh, isso te vai ajudar muito como vocabulário uh, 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 também. É, falando como fluido, natural de uma forma assim, acho que isso é, é mais importante que é, tomando, assistindo classes todo o tempo. e é, Ajuda muito se você já gosta de uma atividade, você vai aprender mais. Porque eh, não precisa eh, inspirar você mesmo para en entender ou para fazer uma conexão com essa coisa. Você já entende, você já tem o cérebro programado para essas coisas. Então, se você busca, uh, procura, pesquisa, no outro idioma, em nesse uh, caso inglês, você vai aprender mais, você vai fazer as conexões uh, mais rápido, mas você vai entender mais. Então isso, uh, isso é uma forma muito ajudável que eu uh, te posso aconselhar. Tambien eo ci consiglio che vose eh, procura os audio libros no inglés tambien. Vose pogi eh, pesquisar por YouTube, uh, Pode ser que eh, algumas no estau disponibles eh, no Brasil, mas acho que eh, vose pogi intentar. É, então, é, por YouTube, acho que é importante você pode buscar audiobook é, e vai, a, vai aparecer muitos. Então, acho que isso é importante também. É, ou você pode é, procurar para outro, outro site de internet. Você pode é, procurar no é, audible também é, librevox acho que é, é gratuito é, mas acho que isso também tem muito que soa é, como um robáci como like a robot não então acho que é, você pode usar isso também para melhorar também as classes as aulas de coisas não espe especificamente de inglês mas você também pode pesquisar procurar é, classes de matemática é, like addition and subtraction coisas assim é, são muito úteis, porque você já sabe, então você está aprendendo coisas que você já sabe, mas é, a explicação é em é, um outro idioma, então você é, automaticamente, o cérebro faz as conexões, você pode entender Okay, eu quero dizer. I'm gonna explain it in English real quick. But your brain automatically will make connections because you already know the materials. So, uh, addition and subtraction and math. Ou se si você quer eh, coisas mais avançadas, você pode eh, buscar Stanford lectures, por por exemplo, de psicologia e eh, talvez você goste de business então você pode é, procurar é, coisas de as universidades de Estados Unidos é, você pode aprender assim os TED Talks também TED Talks with Subtitles. é, é muito é, útil para aprender porque você tem que é, procurar pesquisar as coisas que você gosta é, você não pode é, aprender assistindo é, os vídeos que você não tem interesse acho que isso é porque eu gosto muito de aprender os idiomas porque é, é muito é muito... ajuda muito e, e eu posso e, procurar coisas que e, realmente eu tenho uma interesse. Entende? I can look for things that I, I'm really interested in, you know? So, with music, you know, I listen to a lot of uh, different music. Eu e, uso muito música. Uma, uma variedade de música e é, eu gosto música de Brasil, eu gosto Chico Buraki, eu gosto João Gilberto, eu gosto tribalistas, então é, ouvindo essa música, eu estou aprendendo o idioma sem é, tem que pensar muito, sem tem que fazer muito muito esforço. Então, é, é muito mais boa para mim é, aprender aprender assim é, talvez isso é muito básico é, você já sabia é, tudo mas eu é, estou aprendendo mais ou menos os idiomas e é, e te posso mostrar eu por exemplo tenho muitos playlists playlists é, com coisas de de muitos idiomas é, por exemplo aqui você pode ver tem tenho coisas de viagem ne, ne, no italiano porque isso ajuda muito ajuda muito é, eu gosto de viajar, então eu gosto de é, assistir os vídeos no outro idioma para avançar o cérebro. Acho que é boa para o cérebro. Então, você tem muitas coisas de português que eu assisto enquanto estou fazendo o exercício. Então, isso e é mais ou menos é meu estilo de aprender um idioma e eu faço muito sozinho. Obviamente eu falo com gente de Brasil para melhorar, para esclarecer as coisas que eu não entendo, mas isso ajuda muito. Então espero que vocês é, gostassem, I hope you enjoyed this video. E, é, Continúa estudiando, continúa aprendiendo. Keep studying and keep learning. We'll see you in the next video.